O que aconteceu? Meu irmão, o que vai ter de polícia aqui na porta esperando a gente? É brincadeira. Cala a boca, cala a boca. Que P1, porra. Galera, eu não tô conseguindo subir. Gui, por que você não pega o carro e tenta fugir? Seu idiota. Gui, por que você não ralou com o carro, velho? Você é o Gui P1, velho. Não é Gui Bala. Gui, volta pro carro. Meu Deus.